Good morning. Good morning. What's your name? My name is Alana. How are you? I'm fine. Yes. Congratulations. Bye bye. Bye bye. Tchau. Bye bye. Hello, beautiful people. Oi, beautiful people. Pessoal, tudo bem? Hoje nós viemos compartilhar livros que nós temos aqui em casa em inglês, né? Vou mostrar pra vocês alguns que eu comprei no saldão da Amazon, tá? E aí vou aproveitar e mostrar os que nós já temos, os primeiros livros que eu usei pra ensinar a Lana, né? A Lana hoje ela tá com 3 anos e 11 meses, né, filha? E dia 27 desse mês de setembro ela faz 4 anos! Happy birthday! E aí, desde pequenininha, eu sempre ensinei o básico mesmo pra ela. A Lana, ela já tem um vocabulário bem assim grande de palavras em inglês. Ela já conhece algumas coisas e a gente tá estudando algumas expressões, como vocês viram aí no início do vídeo, né? E bem legal. Eu não sou fluente, gente, em inglês, não sou. Eu fiz curso, né, na minha adolescência, o básico mesmo, não cheguei pra conversação. E agora, depois de véia, eu e meus irmãos montamos uma turma com um amigo meu que é professor maravilhoso, top, aqui de Manaus. E nós estamos estudando inglês, né? E eu tenho aprendido algumas coisas e tenho ensinado a Lana, né, filha? É. Então vamos lá? A Lana vai ficar aqui nos bastidores, tá? E eu vou mostrar pra vocês em detalhes os livros que nós temos por aqui. Não são muitos, não. Vou começar mostrando pra vocês um livro que, assim, me surpreendeu. Eu meio que comprei ele no escuro, né? Não tinha avaliação na Amazon, não tinha foto, não tinha vídeo, não tinha nada. E ele estava por 13 reais e alguma coisa, me interessou o valor e a descrição, né? Eu falei, ah, vou comprar no susto, né? No escuro mesmo. E quando chegou, eu me surpreendi. E ele é enorme, ele é grampeado, ele é um livro flexível, tá? Esse aqui, vamos aprender inglês. E aqui é o Frases, eu acho que tem outros também, se eu não me engano, não lembro. Ele é da editora Pé da Letra, tá? E o interessante é que ele vem com um QR Code interativo. Olha só, você aponta aqui a câmera do seu celular pro QR Code. E aqui vem as pronúncias narradas, né, por uma professora de inglês. Achei muito interessante. Eu gostei da proposta desse livro, até pra mim estudar e pra ensinar, né, pra Alana também. Deixa eu mostrar pra vocês como que ele é por dentro. Ó, aqui vem uma explicação falando sobre a importância da criança estudar, né, uma segunda língua. O cérebro desenvolve incrivelmente rápido o contato com uma outra língua, estimula as funções cognitivas da criança e realmente as crianças elas aprendem com muita facilidade, tá? Então ele começa aqui, ó, saudações, ó, e tem várias saudações. Oi, olá, que é hello, hi, Alana. Oi. E aí vem bom dia, como é bom dia? Good morning. Morning. Aí vem good afternoon, boa tarde, good night, né, boa noite. Tem outras saudações, how are you? I'm fine, please, thank you. Gente, eu achei muito legal. E o que eu amei também nesse livro é a questão de inclusão. Olha só, temos crianças cadeirantes, temos crianças com deficiência física. Olha só, muito legal. E aí vem felicitações, ó. Divirta-se, boas férias, happy birthday, congratulations, merry Christmas, happy new year. Ó, é muito legal, gente, o livro. E tem a parte das apresentações, e o legal que vem a frase em caixa alta e a tradução embaixo, né? What's your name? My name is Alana. My name is Adria. My name is Alana. E assim, gente, eu não entendo muito sobre a didática, livros em inglês. Eu não sou, né, profissional da área. Eu já ouvi falar que não é interessante você apresentar um livro para criança
já com o português embaixo também, né? Mas enfim, eu acho que para a idade da Lana, eu achei interessante. E como eu não sou fluente também, né? Para mim me ajuda muito. Tem outras aqui apresentações. Vem mostrando um pouquinho do verbo to be, ó. I am tall, eu sou alto. I'm happy. Olha que legal. Esse garotinho, ele é deficiente visual. Achei muito legal, né? Essa questão da inclusão. Então tem várias expressões. E verbo to be no sentido ser, olha só. They are creative. Eu acho que é assim, tem algumas palavras que eu não sei pronunciar. Olha. Ele é muito legal, gente, muito legal. Ainda eu não acessei o QR Code, tá, com a Lana. Esse livro é novo, ainda não cheguei nessas partes finais. Nós estamos na parte da apresentação, lá no início ainda com ela, né? Mas eu achei ele bem, bem, bem interessante, tá? Olha só. Goodbye, bye bye, o adeus. Eu vou deixar o link desse livro caso você queira adquirir, tá bom? E compre pelo meu link, por favor, para me ajudar. Eu sou associada ao Amazon. E aí você me ajuda, né? Eu ganho uma pequena comissão e você não paga nada além do valor da sua compra, ok? Então vamos lá. Outro dois livrinhos também são da editora Pé da Letra. A Luna vai segurar um enquanto eu mostro o outro. Que é esse aqui, ó. Meu primeiro dicionário de imagens. Tá? Esse aqui é o Cidade. E tem o outro. Deixa a mamãe mostrar, filha. O outro é esse aqui, ó, Natureza. Só que eu já tinha conhecido esses dois livros em uma feira da Pé da Letra, que sempre tem aqui na minha região. Mas, assim, quando você olha, não vem dizendo nem na capa, nem na parte de trás, nada que ele é bilíngue. Tanto que quando eu folhei, eu me assustei, porque ele é bilíngue, tá? Olha só, vem dizendo na primeira página, ó, português e inglês. E eu me apaixonei, eu não comprei na época, nessa feira, eu comprei na Amazon, tá? E eu me apaixonei, eu achei ele super completo, ele vem assim, ó. Aqui, ó, na rua e avenidas. E vem tudo que tem na rua e avenidas. Proibido estacionar, bueiro, árvore, cone, caminhão, pedestre, farol, cabine telefônica, fonte, olha só. E abaixo vem a palavra em inglês. Tá vendo? Olha só. Ele vem com 40 páginas e vem assim, muito completo. Me surpreendeu de todas as formas, ó. Supermercado, no hospital, no museu, deixa eu folhear rapidamente aqui, na praia, no zoológico, corpo de bombeiros, na construção. Apesar de ele ser pequenininho, é grandioso esse livro, sabe? Em termos de escrita mesmo dele, eu achei o vocabulário muito, muito legal, muito rico. Muita coisa bem interessante, ó. Delegacia de polícia, posto de gasolina, cinema, mecânico, no circo, no banco, na escola, no parque. Ai, peraí. No parque, parque de diversão e shopping. Olha que legal. No jardim. E aí acaba. Muito legal. Deixa eu mostrar agora pra vocês a versão Natureza. Também achei ele bem completo. Mas aí ele não traz imagens reais, né? Ó, na fazenda. Aí vem os animais e abaixo vem a pronúncia em inglês, tá? Ó, a pronúncia não, a palavra em inglês. Fruta. Céu, achei muito legal, olha só. Relâmpago, lua, estrela, chuva, flocos de neve, animais da selva, animais marinhos, muito legal. Legumes, insetos. Insetos, é. Butterfly, olha só, até flores, vem falando das flores. Jasmine. Animais de estimação, olha o cat dog. O sistema solar, gente, olha isso, o sistema solar. Que interessante, né? Desastres naturais, vulcões, chuvas de meteoro, enchente, seca, terremoto, tsunami, tornado, aves. Muito legal. Animais pré-históricos, ele é bem completo. Acho que eu passei um aqui, ó. Árvores. Olha só.
na neve. Cores, que o cores é o básico, né? Green, blue. Só que aqui nas cores ele não apresenta somente as cores, ele apresenta algo da cor. Por exemplo, baleia, né? Blue whale. Aí tem... cadê? Orange, ó. Aí tem laranja. Orange, orange. Laranja, laranja. Laranja, laranja. Enfim, anfíbios e répteis. Eu sou péssima pra falar, gente. Eu tô aprendendo agora. Ervas, especiarias e estações do ano. Então esses foram os três livros que nós compramos recentemente pra Alana. Eu vou mostrar pra vocês o que nós temos aqui. Esse daqui foi o primeiro que eu comprei pra Alana. Na verdade foi esse e um de atividade, que foi o que eu usei pra apresentar as cores. Só que eu não tô encontrando esse livro. Deve estar encaixotado, que tem alguns livros dela que estão em caixotes ainda, porque nós nos mudamos, né? Então aqui, ó, primeira palavra, isso aqui da editora Happy Book. Aí aqui na frente vem dizendo, né, em inglês, português. E foi por aqui que a Alana aprendeu muita coisa, olha só. In the kitchen, na cozinha. E aí vem bowl, palavras simples, né? Dog, né, filha? Dog. Fruit, egg. Egg. Table. Chair. Brit. Cat. Leite. Milk. Esqueceu? Então são pequenas palavras. Por aqui que a Alana aprendeu, começou a algumas palavras em inglês. Pera aí, deixa eu só abrir aqui. Ah, já tá. Aí vem aqui, ó. The park, né? The no park. Ball. Kit, cloud, bee, flower. Bee, flower. Ele é cartonado. Aqui, ó. Bath time, na hora do banho. Muito legal, eu gosto muito desse livro. Aí tem bedtime, na bed hora de time. Dormir. Good night, estrela. Star. Star. Lua, moon, book, teddy bee. E aqui no final tem can you find, né? Você consegue encontrar? Aí eu pergunto, cadê o cake, né? Cadê o bee, o duck? Aí ela vai apresentando, né? Esse livro foi assim, eu tenho um sentimento muito assim, porque eu lembro dela pequenininha, né? Falando as primeiras palavras em inglês, é muito fofo. Ele também tem uma outra versão, números, mas nós não temos essa opção, tá? Outro livro bem interessante, obrigada, filha, foi esse daqui. Ele é bem famosinho na Amazon. E eu lembro que na época eu comprei ele faz anos, né? Numa promoção muito incrível. Que é Minhas Primeiras 1000 Palavras em Inglês. Ele é surreal, assim, de completo. Tá vendo? Ele tem uma capa dura meio fofinha. Deixa eu só folhear rapidamente pra vocês. E aí, ele vem de tudo um pouco. Olha só. Corpo, característica, família, casa, dormitório, gente, tudo. Vocês vão ver aqui rapidamente. Olha só, my body, né? O meu corpo, todas as partes do corpo, questão de humor, coisas da face, itens da face. E aí vem, olha, gordo, magro, alto, baixo, as características físicas das pessoas. Muito legal. Esse livro é muito legal mesmo. Aí, ó, a família, my family, tio, vem falando. E aí vem a palavra em inglês em cima e embaixo em português. Ó. E aqui, my house. E dentro, ele mostra tudo que tem em uma casa. Bem completo. Aí aqui do lado vem, né? Inside, outside, key, né? Chave, dentro, fora. E assim segue, olha só. E aqui vem o quarto detalhado. Detalhe o quarto, detalhe a cozinha. Ó, festa de aniversário e assim vai. Ações. Ele é muito, muito legal. É no restaurante. Olha só. Muito completo. Deixa eu folhear aqui, ó. Tem a questão de viagem, barco, profissões. Meu braço tá doendo, gente. Eu tenho tendinite no braço, tá doendo aqui meu ombro. Aí tem ações. Ó. Ele é muito legal. Deixa eu folhear aqui pra vocês verem. Esporte, também tem a questão de universo, sistema solar, nacionalidades, ó, datas importantes, datas comemorativas, a parte de cor, formato. Olha só, muito, gente, é muito, muito completo. Esse livro aqui,
vale assim muito a pena ter instrumento, música, expressões, né? Excuse me, thank you, thank you, so long, goodbye, expressões. Aí vem falando, tem uma parte de gramática, né, dos verbos. Pronomes demonstrativo, pronomes possessivo, os artigos. E ele finaliza, tem a interrogativa também, a parte interrogativa. Números, vem a parte de horas também. E finaliza com uma parte aqui com música. Uma música conhecida, que é o Happy Birthday to You, né? Parabéns pra você. E esse aqui eu não conheço, tá? Então fica a dica aí, ele é da Ciran, todo livro. Ele é indicado para acima de 6 anos, tá bom? Então esse daqui também a gente tem opção, deixa eu pegar o vermelho aqui, filha. Ele tem opção em espanhol, ó. Comprei também pra Lana em espanhol. Mas assim, o nosso foco é o inglês, né? Mas é interessante a gente parar pra ler. Ele também é a mesma forma, tudo que tem no de inglês ele também tem. No espanhol, porém é tudo espanhol, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, mesma coisa. Nacionalidades, muito legal. E por último, esse livrinho aqui, que também foi uma surpresa quando eu comprei. Ele é Minhas Primeiras 100 Palavras com a Turma Aventura. Ele é da Ciranda Cultural, só que em nenhum momento ele vem dizendo que ele é bilíngue também. Eu comprei ele porque ele vem 120 adesivos, ele vinha, né? Que a Lana já acabou alguns adesivos. E a Lana, ela é apaixonada por adesivos, né? Então é um livro interativo, eu achei legal a proposta. E quando chegou, que eu descobri que ele era em inglês. Olha, ele é bem grande. Aí aqui, por exemplo, tem In the City. E aí ao redor vem coisas que estão aqui no cenário, na pequena história, olha só. Really, in the morning you have to go to school. Ó. E aqui na lateral vem alguns itens que estão na história, que é pra colar o adesivo. Olha só, a Lana já até colocou o pencil aqui, ó, o adesivo, entendeu? E aí a gente lê a história, a criança identifica os objetos e assim segue o livro. Tá vendo? Muito legal, gostei dele. Mas os adesivos, alguns a Lana colou no próprio livro, outros ela colou em outro lugar. Deixa eu mostrar aqui, os adesivos vêm na parte do meio do livro. Ai, meu ombro tá doendo. Tá vendo? Ó, ele vem todo aqui. Ainda tem alguns por aqui. Mas eu achei ele bem interessante, né? A proposta desse livro, muito legal. Unir o útil ao agradável, né? A aprender um pouco de inglês e a questão dos adesivos, né? Então foi muito legal a experiência com ele. E a gente ainda usa... pra ler as historinhas pra Lana, tá? Então fica aí a dica pra vocês. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Se vocês tiverem indicações também de livros em inglês, eu quero aumentar essa parte, né, de livros em inglês pra Lana. Eu quero ir comprando aos poucos outras opções. Então se você tiver alguma dica aí pra mim, me ajuda, coloque aí nos comentários, tá bom? Um super beijo. E até o próximo vídeo. Vem cá, filha. Dá tchau. Bye, bye. Bye, bye. Tchau. Tchau, tchau.